Meninas e meninos, tudo bom com vocês? Não reparem a bagunça aqui, porque eu tô mexendo com algumas coisinhas aqui que eu vou estar explicando agora. A gente tá organizando uma festinha que chama Festinha do Batom. Então é o seguinte, eu estou fazendo algumas coisinhas aqui já e eu fiz, só fiz poucos até agora, porque eu comecei agora, sabe? Mas eu quero estar mostrando para vocês terem uma ideia como que vai ser a ornamentação. Depois que eu tiver com os negócios tudo pronto, eu vou estar mostrando também. Mas por enquanto, eu quero estar mostrando, olha só, os batonzinhos, a boca que é para estar ornamentando. Então, eu vou explicar o batom e a boquinha. É porque é o seguinte, nós vamos fazer um amigo batom que eu e algumas meninas vão participar. E o dia certinho que a gente for fazer, eu antes das meninas chegarem, eu vou estar filmando a ornamentação toda para poder estar mostrando. Então é isso, meninas. Isso aqui é só o começo, é algumas coisinhas que eu vou fazer, mas vai ter mais coisinhas. E um beijo, obrigado por assistir.